sabe, eu geralmente não gosto de estar assim no meio de tretas, assim como alguns falarem, o Super Saiyajin 4 do Daima é bom, o Super Saiyajin 4 do GT é ótimo, é imponente e tudo. Pra mim eu dou um belo dia, um grande dia, um fudido, foda-se pra isso. Realmente não ligo pra isso. E o importante é que eu estou aqui com uma coisa realmente impressionante, né? Estamos aqui com a ISO Daima vs GT, cara. Quem diria, velho? O cara realmente teve a criatividade de colocar mais lenha nessa fogueira, velho, de Daima contra GT. Alguns falam que Daima é bom, alguns falam que GT é bom. Mas enfim, vamos aqui dar uma desfrutada, né? Começando aqui, temos o Goku Mini com as transformações. Botaram novos rosters que ficou bom, ótimo. Só que não tá muito bem posicionado, ao meu ver aqui. Não muito posicionado, mas tá bom. Tem aqui o Vegeta, Goku aqui nas transformações dele em forma de criança, Majin Buu, Majin Buu. Tem o Goma Rei gigante, o Rei Goma gigante, o Gohan Super Saiyajin 1, 2, Místico, Super Saiyajin 4, não sei por que colocaram, foi alguma coisinha. Piccolo do Daima do GT adulto, os Tamagamis, o Goku do Daima adulto, o Vegeta do Daima adulto, até com a forma de Super Saiyajin 4, botaram até o nome nisso, Ultra Vegeta 1 também, como referência. Aqui tem o pessoalzinho do GT, botaram um Super Saiyajin 2 nesse Goku do GT, sendo que ele não aparece, só aparece uma cena de 1 segundo lá contra o... Qual é o nome daquele cara lá, velho? Pô, eu vou ter que reassistir de novo o Daima, o GT, cara, e olha que eu não gosto muito não. Tem o Vegeta aqui do GT, com o Super Saiyajin 3 e 4, o Gohan que recebe, ó, Super Saiyajin 2 místico, o Super Saiyajin 4, o Ubi recebe a forma de Majubi. Agora aqui já começou aqui um pouquinho de anomalias, como o Pan Super Saiyajin pra Pan, uma fusão que só existe em um jogo só. Goten Super Saiyajin 2 também existe aqui. Gotenks existe também, o adulto, né? Agora Trunks tem o Super Saiyajin 3 e o Goten não tem, aí já é uma coisa meio fumada, mas beleza. Ó, tem o Super Baby aqui, tem o 17, tem o Sin Shannon, tem o Nova Shannon, o 17 do Inferno. O 17 aqui do GT, que olha, tá muito bonito aqui o coisa dele, o roster dele. Pra aqui, as imagens, tá uma coisinha ou outra assim. Tem o Kibetokai, Android 18 do GT, o Team Baby, o Adulto Baby, Ian Shenron, Sun Shenron, Shishinron com a pan absorvida, o Shinron, o Goku adulto aqui já de 100 anos depois, lá naquele filme, o Goku Vegeta Jr. aqui também. Eles colocaram coisa de boa. Agora aqui colocaram o Trunks Super Saiyajin 3, Trunks Super Saiyajin 4, Freeza revivido, os caras do inferno aqui, o Broly também tá aqui, tá até com o Super Saiyajin 3 lendário, o Bardo que tem o querido Super Saiyajin dele aqui, tem o Vegeta, o Super Saiyajin 4, esses outros aqui do inferno, ó, tipo, aqui tem o Zaiko, tem o Goku Black Mini, tem o Android 13 Mini GT, tem o Rei Vegeta, o famoso Super Saiyajin dele que nunca existiu. E assim vai. Agora aqui eu vou pegar Super Saiyajin 4 do Daima, pequeno. Vou pegar Vegeta, Super Saiyajin 3, pequeno. E vou colocar mais um pouquinho de lenha na fogueira com o Super Saiyajin 4 e com o Super Saiyajin 3 do GT, cara. Eu gosto de colocar lenha na fogueira. Adoro, cara. Eu amo. Vou colocar a arena do torneio do poder, vai, meus filhos. E é isso, cara. Realmente eu vou gostar de fazer isso aqui. Vou fazer outros vídeos, quem sabe. E também o download está nos comentários, pessoal. Lembrando, sempre nos comentários vocês têm que ver. E bora lá, né? Tá aqui, ó. Ele falando de ter citado. E ele disse que... o outro lá também não entendi muito bem. Caralho, velho. É muito leve até. Ei, qual é, filho? Certo? Tá. Entendi aqui o combo dele já. Ei. Meu amigo, não adianta se defender. Meu amigão, não venha com isso pra perto de mim, cara. Eu já sei os TP, já sei os time. O jogo pode ser rápido, lento que for. Eu vou saber como é que faz isso aqui. Porque eu já treinei, porra. A Sujiro Kizuma me ensinou, cara. Então saia disso, cara. Não venha com TP.
Cara, porra, o Baio me ensinou, o Braga me ensinou. Vai tomar no cu, velho. O próprio CPU me subestimando, velho. Um jogador já. Deixa eu ver aqui. Ai! Nossa, levou bonito. Mas demora um pouquinho pra poder carregar, que eu tô percebendo bem aqui. Não, meu amigo, você não vai acabar comigo em 5 segundos, não, cara. Então, sinto muito. Eita porra. Certo, levou. Golpe. Hum, é uma reciclagem legal. Gostei dessa reciclagem. Eles são muito criativos, o pessoalzinho que fez essa ISO. Gostei, o criador dessa ISO é muito assim. Criativozinho. Mas também não foge, porra. Devem. Kamehameha super explosivo. O que vai acontecer? Bora ver. Jogou. Acertou um murro. Fez um Kamehameha. Pior ainda, quando você vai ver aqui, ó. Ele faz um Gallic Roll. Eles estão, tipo assim, se inspirando em alguns ataques que tem. Tanto no Sparking Zero. Como também alguns ataques que mostraram no próprio anime mesmo, cara. Então, eu gosto dessas inspirações aqui pro pessoal e tudo, velho. Que é bom, ó. Vocês vão ver. Esse ataque aqui é uma inspiração daquele do Sparking Zero, velho. Então tá legal aqui, ao meu ver. É uma criatividade que esse pessoal tem. Eu adoro, velho. Deixa eu tirar daí então. Mas espera aí, amigo. Deixa eu te tirar daí. Deixa eu até, ó. Te fazer um favor bem aqui. Eu vou te tirar daí agora, rapaz. Ou você sai daí por bem, ou você sai por mal, cara. Então, qual que você prefere? Ó, uma reciclagem do ataque do Godita, uma reciclagem desse ataque aí do Goku, reciclagem de um ataque do Gohan. Legal, velho, ó. Tipo, eles botam um monte de inspirações para esses ataques e tudo, velho. Ótimo. E morreu. Eu vou matar com o Vegeta as pessoas de 3, vai. Hum. Certo? Nossa, velho, ainda levei ainda, cara. Caralho, velho. Levei bonito. Mas também eu não vou levar isso aí. Tá. Confesso que realmente fiquei impressionado com eu ter levado isso. Não. Leva. Morreu. E bom, pessoal, assim a gente encerra esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Realmente esse vídeo tá muito legal. O download tá nos comentários, como eu sempre falei. E é isso, pessoal. Se divirtam. Fui.